E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra. Galera, é o seguinte, hoje nós vamos abrir os caixotes do saguão. Nós vamos ver aqui, ó, os invasores que não saem da nossa base querendo sugar o nosso trabalho, galera. Estão fazendo tubarão de escravo aqui nesse evento aqui da Kefir novo, tá galera? E nós vamos pegar aquela caixa do disquete e vamos na coordenada, porque nós o quê? Somos carne de pescoço, galera, então vamos com tudo aqui, ó. Vamos ver que a gente... Vamos ver aqui como é que tá essa paradinha aqui, tá, galera? Beleza? Olha isso, com machadinho, pá. Nós temos um caixotezinho ali. Tamo indo bem, tá, galera? Então, galera, antes da gente começar a ir invadindo lá, galera, deixa o like de vocês aí, beleza? Deixa o like, galera. Vocês não estão dando like no vídeo, não sei porquê. Se inscreve aí no canal, beleza? E marca aquele sininho, tá? E vamos beber uma água aqui pra gente poder ficar como blindão aqui, né, galera? Ó, 61 aqui. Vamos lá, vamos comer aqui, ó. Come a carne seca aí, pô. Tá travando o bagulho aqui. Ué? O que que tá acontecendo aqui com a carne seca? Ah, eu tô com vontade de mijar, galera. Vamos mijar nos caras aí, ó. Mijar neles aí. moleque. Tubarão também é mal, né, cara? Olha lá. Dando um mijadão no líder ali, beleza. Show de bola. Vamos lá, vamos comer a paradinha aqui, ó. 86, show de bola. Repara as paradinhas que a gente tem ali, tá, galera? Vamos lá. Vamos com tudo lá pro bunker lá, beleza. Show. Depois a gente vai na coordenada ali. Aí tô com aquelas armas ali, vamos botar um dirigir, vamos que vamos, galera. Vamos, que aqui a gente é o quê? Insanidade pura, cara. Carne de pescoço, beleza? Galera tava falando que eu tava meio desanimado nos vídeos, mas é o cansaço, tá, galera? Eu trabalho demais, cara, porra. Saio de casa muito cedo, chego tarde pra gravar os vídeos todinho aqui. Mas vamos lá botar um correr aqui rapidão aqui, vamos com tudo, galera. Vamos com tudo aqui. Nós temos combustível ali ainda, beleza? Vamos ver se a gente consegue uma paradinha maneira aqui, tá, galera? Tô com facão e tô com racha-cuca, as duas armas que eu mais curto, então sempre que eu puder eu vou estar trazendo gameplay com elas aí, beleza? Sei que vocês gostam de outras paradas aí também, de outras armas, mas nós vamos com essa daqui, beleza? Vamos com tudo, né, galera? Vamos ver se a gente consegue alguma coisa de bom aqui, tá? Vamos lá. É, moleque, cadê? Tá demorando aqui abrir aqui, hein? Beleza, chegamos aí na paradinha aí, beleza, vamos lá, vamos com tudo aqui, galera, vamos abrir logo aquelas caixas lá. Será que vem coisa boa pra gente, galera? Tem que vir coisa boa pra gente, cara, se não vier coisa boa pra gente, porra, tubarão vai ficar bolado. Então vamos lá, galera, vamos lá. Deixa aí com a reputação que vocês estão aí, tá, galera? Tô indo pra reputação 16, porque a Kefir me trollou, a Kefir me sacaneou, me devolveu a minha conta, mas, galera, me barulhou aqui com relação ao... a minha conta, ela voltou um pouquinho no tempo, cara. Um pouquinho, não, voltou muita coisa no tempo, tá, galera? Beleza, show de bola. Tem esse caixote aí. Vamos abrir esse outro caixote aqui, galera. Acho que eu não abri ele aqui ainda não, tá? Vamos abrir aqui, beleza. E vamos que vamos, tá? Vamos que a gente aqui é o quê? É, depois a gente vai vir no bunker aqui, tá? Porque a gente precisa... Opa, a chavinha ali. A gente precisa, galera. A gente precisa pegar a parada da invasão do bunker ali, beleza? Vamos lá, vamos botar aqui no primeiro caixote aqui. Beleza, show de bola. Vamos aqui no segundo aqui. Vamos chamar todos os caixotes de uma vez, né, galera? Que aqui a gente é o quê? A gente aqui é... vou nem falar, vou deixar pra vocês falarem aí, beleza? Então vamos lá, vamos abrir esse caixote aqui. Tá aí uma glockzinha, beleza? Tá umas paradinhas legais aí, ó. Curti, ó. Tá maneiro, vamos lá. Vamos ver se aqui no outro tem alguma coisa de bom aqui. Vamos lá, galera, vamos lá. Opa, tem um motorzinho aqui. Tem uma K e uma M16. Tá bonito aqui. Vamos jogar essa parada pra cá, que a gente já pega e joga a comida lá. E vamos ver aqui se tem alguma coisa de moto aqui pra gente, tá, galera? Vamos ver aqui, ó. Motor. Olha isso. Vamos jogar esse kitzinho pra cá, beleza, show de bola. Daqui a pouco eu venho aqui pegar o restante aqui, ó. Veio duas AK-47 e veio duas pistolas, tá, galera? Veio só o motor, não curti esse baú, não veio os itens da moto, mas ainda não veio pra mim, eu já tenho minha moto. Tomara que a Kefir deixe pra vocês, tá, galera? Tomara que a Kefir deixe pra vocês. Beleza, vamos jogar pra cá, completou 20 certinho, galera, completou 20 certinho aqui. Vamos aqui no especialista aqui, galera, vamos ver aí se a gente consegue dar uma marretada nele. Vamos ver, vamos lá. Tinha que dar no cucuruco dele, galera, no cucuruco. Vamos lá, vamos botar a paradinha ali, show. Aí sim, hein? Tá completando aí. Opa. Vamos lá, galera. Vamos lá. Tá maneiro, tá maneiro. Vamos na nossa coordenada lá, galera. Vamos na nossa coordenada lá e vamos que vamos, tá? Vamos ver aí se a gente consegue alguma coisa de bom aí, né? Pode ser que a gente consiga alguma coisa de bom, beleza? Então vamos que... Pará, pá, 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 pá.
Tem que subir aí, galera. Tem que subir aqui de boa pra gente poder conseguir alguma coisa de boa aqui, né? Vamos lá. Pegar nossa motoca aqui. Vamos na coordenada, né? Vamos ver se a gente consegue. Tomara que esteja aqui pertinho, né, galera? Se estiver aqui pertinho aqui, é show de bola, tá? Aí é topzera. Cara, tá demorando muito essas paradas aqui. Eu tenho que arrumar um jeito aqui de cortar essas paradas aqui, cara. Tem que arrumar um jeito de cortar essas paradas aqui. Cadê? A coordenada tá aqui, galera. A coordenada tá aqui. Aqui tem a caixinha também de ajuda ali. Deixei passar. Vou botar um dirigir aqui na coordenada aqui. Vamos com tudo, tá, galera? Vamos com tudo aqui na coordenada aqui. Pra poder pegar as paradinhas aqui de boa, beleza? Então vamos lá, vamos lá. É, moleque. Aí sim, hein? Vai completar aí? Boa, boa. Temos 12 horas aí, beleza, show de bola. Ainda falta eu limpar o bunker, quem sabe a gente consegue mais itens aí pra poder sacudir geral, né, galera? Pra poder sacudir geral aí, vamos ver aqui se a gente consegue umas paradas legais aqui, tá? Vamos lá, vamos lá. Já terrorizando aqui geral. Tô com racha cuca aqui, ó, já tá ali o caixote ali, tá, galera? O caixote já tá ali esperando a gente. Mas eu vou pegar esse candango aqui por trás aqui. O gordão já viu a gente, o gordão já viu a gente, o gordão já viu a gente. O outro zumbi também viu a gente aqui, beleza, show. Vamos lá, arranca aí 45 dele aí. Beleza, show. Explode eles aí. Opa, boa, é, moleque. Toma, arrancamos uma perna dele aí. Beleza. Vamos abrir, oh, pera aí, tem um zumbi aqui, ó. Beleza, vamos ver o que a gente vai fazer com ele agora. Afundamos ele, galera, afundamos ele aqui. Beleza, vamos abrir esse caixote aí, vamos ver se tem coisa boa pra gente, galera. Vamos ver se tem coisa boa pra gente aí. Tomara que tenha, tá? Tomara que tenha umas paradas legais aqui. E vamos que vamos, tá, galera? Opa, opa. Já conseguimos C4 aqui, tá, galera? Conseguimos C4. Olha isso. Rapaz, vamos jogar essa água fora ali. Ih, rapaz, vamos jogar essa tinta aqui fora. A tinta vermelha tem um montão. Beleza. Ainda dá pra pegar aqui que eu jogo na minha moto, tá, galera? Eu jogo na minha moto aqui. Vamos lá, vamos pegar aqui. Pega aí, cara. Ah, tô com um inventário lotado, né? Tô com um inventário lotado aqui. Vou pegar aqui, beleza. Jogo C4 pra cá, ó. C4, né, galera? E jogar a arma pra cá também, beleza. Botão encher aqui, show. Joga pra cá o kit aqui. Vou jogar o kit médico, né, galera? Vamos jogar o kit médico, beleza. E vamos lá, galera. Vamos lá pegar mais a... Vamos deixar nada ali, né, galera? Vamos deixar o quê? É ruim, hein? Não vou deixar nada aqui, cara. Não vou deixar nada aqui. Vamos matar esses zumbi aqui, galera. Vou pegar eles por trás. Pegar esse aqui por cima aqui. Ih, ele já veio correndo, cara. Já veio correndo. Safado, mano. Porra, não tá explodindo os caras, malandro. Porra, a racha cuca tá sinistra aqui, galera. Vamos pegar essas frutas aqui. Que eu vou pegar essas frutas aqui no meio do caminho aqui até a gente chegar na nossa moto aí. E a gente come elas e já fica full, né, galera? Fica full aí. Beleza, fullzaço. Vamos pegar aqui agora, vamos lá na nossa base lá. Vamos ver como é que ficou lá, tá, galera? Aquela parada do evento lá. Eu não lembro quantas C4 era pra pegar, se eram 3 ou 2, cara. Agora fiquei na dúvida, tá, galera? Fiquei na dúvida, mas vamos lá. Vamos ver aqui, vamos na nossa base aqui. Vamos botar um dirigir, né? Até que dava, né? Se eu não me engano era 22, nós estamos com 25 de energia. E dava de boa, né? Mas beleza, de boa. Vamos lá, vamos botar um entrar aqui e vamos que vamos, tá, galera? Vamos que... Aqui nós é o quê? Nós é carne de pescoço mesmo, não tem tempo ruim com a gente, tá? Isso aí. Rapaz, deixa aí quem tá assistindo o vídeo até agora. Hashtag até agora, quero ver aí quem tá fechadão com o tubarão. Beleza? 9 minutos já de vídeo aí, 9 minutos e pouco aí de vídeo. Vamos ver aí como é que a gente tá aqui, galera. Vamos ver como é que a gente tá aqui, ó. Na paradinha aí, beleza? Opa, completamos a C4 aqui. Topzera, show de bola, moleque. Aí sim, galera. Aí sim, cadê? Aqui é o... Pra invadir a casa mata alfa, né? O leste. Faltam 2 baús, né? A gente tem que pegar aqui. Isso aqui é aqueles caixotes perigosos, entendeu? E falta uma machadinha pra gente completar. Completamos aqui, cara. Aqui foi topzera, tá, cara? Aqui foi top demais. Show de bola. Galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Deixa no comentário aqui o que vocês acharam, tá, galera? Uma série aí pro Tubarão trazer também pra poder melhorar, porque o jogo tá um pouquinho devagar aqui no canal aqui, a galera não tá assistindo com tanta frequência, não tá deixando muito like, entendeu? Então deixa no comentário aqui o que vocês acham que o Tubarão poderia trazer aqui pra dar uma melhorada, tá? Dar uma inovada aqui no canal, tá, galera? Então eu conto muito com o apoio de vocês aí, valeu? Tamo junto, galera, abração. Fui!